seja, digo, de expandir, interiorizar e democratizar a oferta de cursos de educação profissional e tecnológica no país, além de contribuir para a melhoria da qualidade do ensino médio público. O Pronatec busca ampliar as oportunidades educacionais e de formação profissional, qualificada aos jovens, trabalhadores e beneficiários de programas de transferência de renda. Os cursos financiados pelo Pronatec, pelo governo federal, são ofertados de forma gratuita por instituições de rede, da rede federal de educação profissional, científica e tecnológica e de redes estaduais, distritais, municipais, de educação profissional e tecnológica. Também são ofertados às instituições do Sistema S, como SENAI, SENAT, SENAC e SENAR. E tem como demandante o município de Icó. Não perdi nenhuma hora, chegava sempre adiantada, esperava por a minha professora, nunca perdi nenhum dia e aproveitei bastante. Não importa ser da terceira idade, importa é a gente querer e gostar, né? Aprendi, graças a Deus, e falo com as minhas colegas que estão aqui. Não perda nenhum curso. Convidamos agora a Josefa Ferreira de Lima, do curso de costureira. Convidamos a pastora Cleide para fazer a entrega. Convidamos agora a Francisca Borges Dantas Julião, do curso de manicure. Thank you.
usava estampas com detalhes que lembram a arquitetura do teatro. E com vocês, a baronesa que abre o desfile do curso figurinista Senac. Thank you.
animado. Assim serviu como inspiração para a estampa do figurino de Maria Almeida e Valderez Mourão. Thank you.
Rocha.